Localizadas em Mendoza, na Argentina, as termas de Caxeuta são um verdadeiro refúgio entre as montanhas dos Andes. Suas águas termais, ricas em minerais, chegam a temperaturas de até 43 graus e são conhecidas por aliviar o estresse, melhorar a circulação e renovar as energias. O complexo conta com piscinas ao ar livre, grutas naturais e um spa completo com vista para o Rio Mendoza. Quer transformar seu descanso em uma experiência única? Acesse o site e descubra como viver esse momento inesquecível nas termas de Caxeuta.